buscar o leite na fazenda com urgência. Senhor Getúlio, ir buscar o leite na fazenda com urgência. O Sérgio me falou. Atenção. A senhora mãe da Poliana, a sua filha se encontra aqui na recepção. Mãe da Poliana, sua filha se encontra na recepção. Flávio Henrique Saciuto, sua avó está na recepção. Flávio Henrique Saciuto, sua avó está na recepção. Oh, coisa linda. A natureza, pródiga em promover o desenvolvimento de seus filhos que ela gera, cria e mantém, providenciou em 1935 uma mudança de fase, porque havia chegado o momento de todos saírem de seu estado contemplativo, próprio de quem não se conhece, de quem tudo vê e nada compreende, para tomarem ciência de si mesmos e do mundo em que vivem. O momento é de consciência, é de desencanto dos mistérios, enigmas e fenômenos. Porque a fase hoje é racional, a fase de ligação com o nosso verdadeiro mundo de origem, o mundo racional e seus habitantes puros, limpos e perfeitos. Nesse Jornal Racional de hoje, a edição número 153, será evidenciado o trabalho do mundo racional sobre a Terra e algumas das últimas divulgações dos estudantes de cultura racional, promovidas nos vários estados do Brasil. O
Os avisos foram muitos sobre a mudança de fase da natureza, como o alinhamento dos planetas, o grande foco de luz em cima do Brasil e a presença constante de corpos luminosos no firmamento. Mas não souberam interpretar os avisos da natureza por estarem todos atarefados, preocupados e ligados ao artifício. Na semana passada, por exemplo, o Rio de Janeiro parou para contemplar com admiração e pasmo um foco de luz que reluzia no céu em pleno dia. As interpretações foram as mais variadas possíveis. Uns chamavam de disco voador, outros de cometa, outros de sonda. Uma infinidade de opiniões diferentes, evasivas e inseguras, por não conhecerem e não saberem do que se tratava. Você está observando aí o céu, o que você acha que é isso, hein? Bem, de princípio, quando estava vendo, pensei que fosse um balão, sabe? Agora eu estou na dúvida aqui também, igual todo mundo sabe o que é direito. Ele é um disco voador. Eu acho que seja um satélite, mas artificial, e que deve estar com alguma dificuldade, né? Para mim deve ser uma nova estrela que entrou no sistema solar. Estranho, mas sei lá. Disco voador? Mais ou menos, né? Somente os que já passaram a se conhecer é que sabem tratar-se de um habitante do mundo racional anunciando a fase do terceiro milênio, a fase do desenvolvimento do raciocínio, a fase racional. Porque os estudantes de cultura racional são instruídos pelo conhecimento natural da natureza que provém do verdadeiro mundo de sua origem, o mundo racional. E são orientados pelo seu representante na Terra, o senhor Manuel Jacinto Coelho. E após 4 horas de evoluções do habitante do mundo racional no firmamento, disse o racional superior da Terra com sua simplicidade de sábio. Ele está querendo dizer que o povo está demorando muito a iniciar o estudo da cultura racional para acompanhar a evolução da fase da natureza. E por não estarem atendendo chamados da natureza, é que o mundo está atravessando as horas mais críticas da história de sua existência. O desequilíbrio desmoronando tudo, o desequilíbrio moral, físico e financeiro. E tudo isto perturbou demais a sensibilidade de todos de uma tal maneira que muitos vivem tontos, sem saberem o que vão fazer da vida, por todo esse desmoronamento ser inesperado. A confusão hoje é muito grande entre os pensadores, porque a fase do pensamento terminou e o pensamento dos pensadores começou a enfraquecer por falta de alimento da natureza. E os que quiserem hoje encontrar o equilíbrio perdido e a orientação certa para viverem em paz e com segurança, têm que desenvolver o raciocínio por a fase natural da natureza ser a fase do desenvolvimento do raciocínio. Mas vamos aos exemplos. O Dr. Walter Strafati, de São José dos Campos, engenheiro nuclear, se encontrava embaraçado profissionalmente. Todas as portas se fecharam para os meus negócios, disse ele em sua carta. Mas o Dr. Walter, sabendo que tem com quem contar e onde se agarrar, telefonou para o racional superior da Terra, que lhe disse: aguarde que o problema será resolvido ainda hoje. Foi difícil acreditar, uma vez que a solução se mostrava impossível. Um pouco depois, um telefonema inesperado colocou o seu raciocínio em função e as respostas começaram a surgir instantaneamente. E agora que tudo está solucionado, ele agradece ao racional superior, consciente de que para o verdadeiro Deus nada é impossível. O Dr. Walter Strafati reside à rua São Dimas, número 40, em São José dos Campos, São Paulo. Como estão vendo, hoje, para sobreviver, tem que desenvolver o raciocínio, para poder acertar, que somente no raciocínio é que encontrarão o que necessitam, pelo equilíbrio proporcionado pela energia racional. E ligados à energia racional,
terão a proteção do mundo racional e serão resguardados por ele de todos os perigos que ameaçam os seres humanos na atualidade, nessa fase de salve-se quem puder e se puder. Vejamos então como ocorre na prática a proteção racional. Bom, estávamos voltando da divulgação social de porta em porta e pegando o ônibus de Marechal Hermes, voltando da caravana, o ônibus foi vítima de um assalto. Foi anunciado assalto e todos do ônibus foram totalmente molestados pelos ladrões e roubados, né? Sendo que nós, estudantes da cultura racional, parece que nos tornamos invisíveis diante dos ladrões, né? Não percebeu nenhum de nós três. Inclusive, essa estudante aqui, com esse medalhão brilhante aí, o ladrão não viu. Foi assaltar uma mocinha do lado dele, que estava com uma bijuteria no dedo, sem valor nenhum. Eu estava com 1.400 cruzeiros no bolso, ele também com dinheiro. O trocador ao lado dele foi totalmente limpo, levaram o dinheiro todo. Todos foram roubados e nós ficamos sem ser molestados, sem ser roubados. Inclusive, depois levantamos, fizemos uma bela divulgação no ônibus. Ficaram surpresos de ver que todo mundo do ônibus foi assaltado e nós, de branco, com o livro Universo do Desencanto, que é esse aqui, na mão, fomos protegidos. Isso foi uma prova de proteção que o conhecimento que vem do mundo racional nos dá. E eu vou passar o microfone aqui, também estava... Não, eu gostaria de ressaltar o seguinte. A pessoa que estava do meu lado foi roubada e já um pouco antes de terem chegado a ela, ela, um tanto nervosa, comentou comigo, demonstrando toda a intranquilidade dela, e eu simplesmente, muito tranquilamente, pedi que ela tivesse muita calma e peguei esse livro aqui, que eu gostaria que a câmera mostrasse, e abri nessa primeira página onde se encontra o retrato do racional superior da Terra. Na hora em que eu fiz isso, terminou o assalto. Então, como nós aprendemos na cultura racional que não há coincidência, não é efeito sem causa, eu considero que isso foi mais uma comprovação da presença dos habitantes do mundo racional em nosso socorro, em nosso auxílio, num momento difícil, em que havia uma grande tensão emocional devido um assalto ser sempre uma coisa que pega as pessoas de surpresa. E, inclusive, eu, com dinheiro no bolso, não fui molestado, não me viram. Passei como invisível da mesma forma que eles. E, para completar, ao sair do ônibus, o motorista ainda nos perguntou, ainda comentou que aquela linha está sendo sempre muito assaltada, sendo os próprios motoristas vítimas de muitos assaltos. E ele aqui relatou a ele que não havia sido assaltado, e nem eu, e nem ela. E ele, assim, espantado, disse que nós éramos pessoas de muita sorte. Eu disse a ele simplesmente que para nós a sorte não existe, é uma questão de ter o universo em desencanto em nossas mãos. O meu nome é Antônio Carlos de Andrade Madruga, eu resido à Rua Conde de Bonfim, 526, apartamento 704, na Tijuca. Meu nome é Carlos Henrique Alves Oliveira, resido na... A história universal registrou a data magna da constelação do desenvolvimento do raciocínio, que nele está a união de toda a humanidade universalmente. O raciocínio une a humanidade e o pensamento divide a humanidade. E tudo que divide mantém os desacertos. E para brilhar a constelação do desenvolvimento do raciocínio, veio ao mundo em 1903 a constelação máxima racional. Era um dia 30 de dezembro.
O dia 28 de dezembro amanheceu claro. Às 4 horas da madrugada, um clarão varreu a névoa do pico da Serra dos Caboclos, situada no remanso dos contrafortes das serras da Machambomba, onde fica o Retiro Racional. O dia começou mais cedo. Não tardaria, e pelo pórtico as caravanas de leitores das obras Universo em Desencanto brotariam aos borbotões. Afinal, a sementeira que tantos frutos e flores jorrara vinha da fonte suprema racional, da fonte suprema generosa racional. No afã do labor incessante, nas expressões e nos sorrisos, tudo anunciava um grande preparativo, pois breve, muito breve, o Retiro Racional receberia a visita de todas as caravanas do Brasil. Por ali viriam dezenas de ônibus, centenas de veículos e o trabalho dobraria. Vinham de longe render o seu tributo ao Racional Superior. Alguns vinham matar a imensa saudade do mestre. Outros vinham agradecer ao pai pelos benefícios recebidos em momentos de aflição. Outros vinham externar a grande alegria pelo conhecimento do desenvolvimento do raciocínio. Outros traziam nos semblantes a grande expectativa de conhecer finalmente aquele que viram materializado em suas casas, em seus locais de trabalho e em seus sonhos. Outros vinham para chorar e pedir. Mas todos queriam realizar um só desejo: ver o mestre MJC, o Racional Superior, que nesse dia 30 de dezembro de 83, receberia do povo brasileiro a maior manifestação de honra e glória ao seu poder. A primeira cidade que adentrou aos pórticos do Retiro Racional foi Cuiabá, Mato Grosso. Seguiu-se Uberlândia e Curitiba. Logo após, chegaria Salvador, Goiânia e Barra do Garças. Seguiu-se Londrina, Ipatinga e Vitória. O Rio Grande do Norte reuniu-se com outros estados nordestinos e aqui chegaram as representações do Pernambuco, Alagoas e Ceará. Representantes de Belém, Manaus, Aracaju, Porto Alegre e Florianópolis não faltaram. Brasília demonstrou o quanto progrediu pelo número de caravaneiros que trouxe. Minas Gerais se fez presente através de Belo Horizonte e das muitas cidades como bravam imediatamente visualizar a silhueta inconfundível do mestre. Do homem alto e forte, cor de bronze e ameno semblante. Um rei. O ser que tratado simplesmente de pai, o povo não encontra forma de se expressar. Já o chamaram de supremo orientador do universo, legislador e filho do homem. Já foi chamado também de super-herói com justa razão. Foi anunciado como monarca e também Deus pelas correntes messiânicas que nele veem o Messias. Ainda um rei anônimo para a humanidade que rola e chora no desconhecimento da cultura racional
a cultura que ele traz. Para o dia a dia comum, chamam-no de mestre. Ou mestre MJC. Quando se referem ao ser materializado, dizem Manuel Jacinto Coelho. Em sua moradia e em todos os lares ligados a ele, é voz corrente chamá-lo de pai. Quando fazem referência ao aparelho, se expressam dizendo racional superior da Terra. Para quem vem das linhas espirituais, ele é a divindade materializada. Mas ele próprio diz, eu sou um habitante do mundo racional, materializado em forma de máquina do raciocínio. Nós sabemos que de todos os habitantes do mundo racional, somente ele, nessa condição, é um raciocínio superior a todos os raciocínios, porque ele é o racional superior, que assim manifestado completou 80 anos de vida terrena, materializado como os seres humanos, da mesma forma, sendo diferente por ser ligado à energia racional do mundo racional, o mundo de onde ele vem. Com sua sabedoria racional, não tardou a ser chamado de homem-deus. Pois esse Deus, um dia, o caboclo no sopé da montanha, sentado no toco fumando cachimbo, disse se Deus existisse, eu só acreditaria se ele sentasse no toco que eu sento, enrolasse um cigarrinho de palha, entendesse o que chora a danada da viola e as mágoas que ela não consola. E assim como eu, sentisse a dor do matuto e do caboclo que chora. É verdade. Quantas vezes deixou seu trono simples e antes de romper a aurora, foi caminhar nos currais e nas cocheiras humildes do retiro racional. Quantas vezes sentou no banco rústico e se fez tal como um mestre de obras, calculando com rara precisão. Quantas vezes o sol da manhã fluminense o surpreendeu trabalhando em seu alvorecer. Quantos pedidos atendeu a um só tempo em tantos lugares diversos. O dia 30 de dezembro já iniciou-se em festa com uma comovente surpresa. A zero hora, a fanfarra racional se colocou à porta da casa do mestre, contribuindo com seus acordes para um momento de intensa alegria e emoção. Thank you.
Agora, ali estavam os caravaneiros filhos do homem-deus num desfile espetáculo digno de reis. Cada cidade com sua faixa. Cada faixa uma mensagem ao mestre. E a certeza inabalável de um povo que começa a descobrir sua verdadeira identidade e os desígnios do seu destino. E nessa descoberta, a satisfação e a felicidade de contribuir com a reconstrução da paz, do equilíbrio e da estrutura social. É o povo designado pelo mundo racional a reconstruir a paz mundial. É nesse desfile, por essas expressões determinadas de pessoas que estão desenvolvendo o raciocínio, que se nota o quanto a sementeira floriu. O progresso da fase racional entrou em marcha e na moradia de Deus a paz desfilou. Milhares de pessoas e nenhum tumulto, nenhum incidente. Justificando que o raciocínio une e pacifica todos em torno da concórdia. Esse maravilhoso dia 30 de dezembro de 1983 foi coroado de triunfo, desde a chegada das caravanas ao desfile oficial, um dia inesquecível.
Sara. Estamos no caminho da salvação. Estamos no caminho certo da salvação. Todos sabem. Estamos no caminho certo. O que é, minha? Estão todos no caminho certo da salvação. Quem caminha certo, acaba certo. Quem caminha certo, dá tudo certo. E vocês todos vão ter uma melhora esse ano. Todos. Melhora grande. Não pode lá. Inesquecível também, porque às 8 horas da noite, a conferência do professor Clay Harmon de Araújo recebe sob calorosos aplausos, destacando-se inconfundível a presença do mestre. Aplausos, alegria sem conta e todos de pé. O sorriso do mestre, a emoção do povo. Em andamento, as traduções para o árabe... A palestra do professor Clay Harmon transcorreu sob as vistas do mestre, que em todo e qualquer movimento era seguido, acompanhado e observado pela atenta plateia. Nascido e crescido das mãos e da sabedoria de Manuel Jacinto Coelho. Quanta alegria que trouxe. Quanto conforto. Quanta tranquilidade para milhões resistirem aos embates desta fase de fogo que estamos atravessando. Quanta têmpera ele transmitiu. Quanta coragem. Quanta saúde. Quanta firmeza, quanta visão das coisas. E, sobretudo, quanta certeza do que somos, de onde viemos e para onde vamos. Que ser extraordinário. Nos ensinou tanta coisa. Por sua humildade, silenciou. Por sua grandeza, calou. Em todas as mentes, o seu raciocínio falou mais alto. E todos compreenderam a grandiosidade do seu silêncio. Na saída, escoltado por uma feminina e singela guarda de honra, símbolo de sua própria generosidade e delicadeza, o mestre viu como o povo esperava vê-lo de perto. Assim se passou o dia 30 de dezembro, o dia do sábio. No dia 31, o povo descansou das longas viagens. O mestre não. Visitas humildes e ilustres desfilaram o dia todo. Gostaria que o senhor desse a opinião. Personalidades ilustres como o general Hermes Guimarães deram o seu depoimento. É impressionante, só vendo mesmo para se acreditar. O desfile das bandeiras de todos os estados, as representações de várias cidades, vários estados, todos com entusiasmo, todos desfilando com bastante entusiasmo, com convicção, e as saudações em grandes painéis, homenageando o superior racional, que é o pai Manuel
Jacinto Coelho Júnior. E isto, logo depois do Natal, no mês da fraternidade, agora dia 1º de janeiro, é o dia da paz universal, nós, esse desfile, justamente ele comemorando sua data magna no dia 30, antes do dia 1º, é bem significativo. É bem a direção de Deus para nos orientarmos e cumprirmos esta missão de fraternidade, de amor e de união no mundo inteiro. Eu já estou começando a ler, sou estudante. Aliás, todos que estudam, todos que leem, é um estudante. Eu, apesar dos meus 73 anos e ser general de divisão e já ter publicado 3 livros, eu sou um estudante. Eu sei que mais sei que nada sei, disse Sócrates. E assim como ele, estiveram presentes no maior aniversário do mundo o deputado estadual Dr. José Paixão. O deputado federal pelo Estado da Bahia, Dr. João Alves de Almeida. Deputado federal pelo Estado do Mato Grosso, Sr. Ladislau Cristino Cortes. Adido cultural do Consulado de Mônaco, Dr. Zacarias Vodonos. Presidente do Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais, Dr. Genival Tourinho. Prefeito Municipal de Caxambu, Minas Gerais, jornalista Luiz Gonzaga Machado. Prefeito Municipal de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, Dr. Paulo Leone. Coronel do Exército, Engenheiro Vitor do Amaral. Secretário de Transportes Coletivos de Nova Iguaçu, Sr. José Adão Machado. Capitão da Polícia Militar, Sr. Célio de Medeiros Drummond. Coronel Mata Garcia. Coronel Romeu Esbracho. Coronel Matias. Reitor da Sociedade de Ensino Superior de Nova Iguaçu, professor Fábio Ranhete. Estudantes de cultura racional que não puderam comparecer do Rio e São Paulo publicaram notas nos jornais sobre o maior aniversário do mundo. O TURF homenageou o mestre MJC, noticiando o quarto páreo do programa no Jockey Club do Rio de Janeiro, com o cavalo GTV. Zero hora. O Racional Superior começou a transmitir a mensagem para o ano de 1984, do que vai se passar pelo mundo. 42 minutos depois, terminava de transmitir uma mensagem significativa para os que estão no conhecimento do desenvolvimento do raciocínio. Uma mensagem que definia os próximos passos da humanidade. E por isso... Datilografada e rodada em offset, o povo silencioso e compenetrado na leitura do livro Universo em Desencanto, mais tarde receberia cópia fiel da mensagem racional, preparando a todos para o ano que ali se iniciava. Estão ao par de tudo isto, de cor e salteado. E assim, uma bênção do verdadeiro Deus, o Racional Superior, para todos que aqui estão, que vieram prestar homenagem com todo o sacrifício ao verdadeiro Deus. Todos são dignos de ser abençoados pelo verdadeiro Deus e que prossigam firmes na leitura para ter com quem contar e onde se agarrar. Atenção, todo mundo junto, velho. Rompendo o ano com o Racional Superior. Viva! Viva!
rompendo o ano com Deus. Rompendo o ano com Deus. Rompendo o ano com Deus. Dia 1º de janeiro aconteceu num domingo muito ensolarado. Até às 6 horas da manhã, o povo cantava e dançava, animado pelo forró no coreto permitido pelo mestre. Havia um ano duro pela frente. Se não fosse pelo desenvolvimento do raciocínio, nem haveria razão para tanta alegria. Se não fosse pela proteção racional, não haveria razão para dançar e cantar. Seria um ano menos duro para quem, como os estudantes de cultura racional, tivesse com quem contar e onde se agarrar. Por isso festejavam. Dependeria deles no próximo aniversário do mestre, ali estar também muita gente nova. Era preciso muita divulgação para acordar o povo e trazer o povo para o conhecimento do desenvolvimento do raciocínio. E no conhecimento, o povo tivesse a sabedoria necessária para ter competência para viver. Porque o sofrimento é a prova da incompetência para dirigir sua própria vida. Foram documentadas, como a do velhinho de São Bernardo do Campo, São Paulo. Tendo ele 80 anos, veio para despedir-se do mestre porque achava que sua transformação estava prestes a acontecer. O mestre lhe disse que tal não ocorreria porque iria prolongar os seus anos de vida com tempo suficiente para certificar-se do desenvolvimento do seu raciocínio. Quando veio agradecer, diante da energia racional, sentiu o impacto de tamanha majestade e chorou diante do dono da vida. Trêmulo de emoção, ajoelhou-se desfeito em lágrimas e beijou-lhe os pés. Também foi comovente a história do burrinho de carga do Nordeste, que a caravana do Ceará deu de presente ao mestre com os seguintes dizeres. Pelo menos hoje, o burrinho leva flores. Ele é o símbolo do sofrimento do povo nordestino com a seca inclemente que castiga o sertão. Pai, o Ceará é chamado de Terra da Luz. E com a consagração do homem-deus, sua presença viva, dotado de toda força e poder, vai aliviar nossas dores e nossos sofrimentos. Saudar a nossa Mãe Suprema, a Natureza, para que ela deixe cair as suas águas sobre o nosso torrão seco. Daqui partiremos levando em nosso bojo a sua bênção, coragem para vencermos todos os obstáculos. Estamos certos de que nada será tão lindo diante do que vimos. E na noite de 31 de dezembro, a presença dos habitantes do mundo racional